Este filme é baseado na história real da missão de resgate da Estação Espacial Salyut 7 em 1985. Soldar e não escutar o barulho é muito estranho. Eu gosto daquele som. Você sabe imitar direitinho. A soldagem está ótima. É, tá, mas tem metal derretido, escorrendo pelo outro lado. Você consegue ver? Estou vendo. Vou tirar fotos históricas. Svetlana, sorria para a posteridade. Você está ótima. Pessoal, é hora de entrarem. Vocês estão em atividade externa há 4 horas. Algum sinal da Zarya? Vamos ter sinal em 2 minutos. Ok, estamos terminando. Eu fico me perguntando se um dia as pessoas precisarem sair da Terra, se eles conseguiriam viver no espaço. Conseguiriam procriar, educar seus filhos, sustentarem a si mesmas e se apaixonar? E fariam amor no espaço sideral, é isso? Acho que poderiam realizar esse experimento em algum dia, não acho? Por que não? Inventar um simulador para treinar os cosmonautas para... para fazer amor. Astronauta Ivanov passa um tempo recorde no simulador. E estabelece um novo recorde espacial. Parem com isso. Camaradas cosmonautas, parem de sonhar. Lembrem-se que estão soldando numa estação espacial. Zarya, tudo pronto aqui. Terminamos o serviço. Retornem à estação. Tem oxigênio sobrando? O suficiente para mais de 15 minutos. Isso foi estranho. Eu achei que ninguém podia ouvir a gente. É, eu também achei. Mas fico feliz pela cosmonauta Lazareva ter a oportunidade de apresentar uma nova proposta ao comando. Foi aceita para avaliação. O treinamento começa o ano que vem. Camaradas, a primeira mulher a caminhar no espaço está brincando e falando sobre fazer amor. Eu parabenizo a cosmonauta Lazareva. Todo o controle da missão manda parabéns a ela. Ai! O que aconteceu? Svetlana, não se mexa. O que houve? Minha luva foi perfurada. Não mexa a sua mão. Eu tô tentando. Uma farpa de soldagem atravessou a luva e ficou dentro dela. Verifique a pressão. Tá caindo. Mantenha-se imóvel. Vladimir, consegue cortar a farpa? Estou tentando isso. Pressão. 0.7 ATM. Está tudo bem, me dá sua mão. Agora venha comigo. Imagine que nós estamos caminhando pela rua Arbat. Estamos passando pela Casa dos Livros, em frente ao restaurante Praga. Agora estamos entrando na avenida. Svetlana, fala comigo. Eu estou falando com você. Vladimir, você só tem 2 minutos. É tempo suficiente. Com o nome latino da prata na tabela periódica. O quê? Como é prata em latim? Argentum. E mercúrio? Hidrargyrum. Ok. Eu sempre faço confusão com eles. Não consigo ver. Onde está? Virando a esquina. Estamos indo ao cinema. Claro que sim. Estamos quase chegando. Hoje estão exibindo Maratona de Outono. Estão entrando? Sim, estamos. Você gosta de Maratona de Outono? Eu gosto do outono. É assim que se fala. Você primeiro, querida. Muito bem. Qual é a pressão?
estão entrando? Lazareva, Fyodorov, estão me ouvindo? Respondam. Pessoal, já estão dentro. Qual é o problema? Salyut 7, Missão Espacial. Versão brasileira, Universal Sinergia Dubbing, São Paulo. Você viu uma luz, mas não sabe dizer qual a origem. Exatamente. A luz vinha do nada. Que tipo de luz era? Era uma luz ofuscante ou confortável de se olhar? Não era ofuscante, senhor. Não consigo usar qualquer lei da física para descrever. Senhor Vladimir, pense no tremendo absurdo dessa situação. A cosmonauta Lazareva quase morreu porque viu uma luz que ofuscou sua consciência. Se eu colocar isso no seu relatório, prejudicaria sua carreira como cosmonauta. E se eu tivesse visto anjos? Que tal essa resposta? Você está brincando. Se eu estivesse, estaríamos rindo. Proibido de voar. Quando você sobrevoava a União Soviética, pensava na Olha e em mim? Uhum. O tempo todo? O tempo todo. Umas 16 vezes por dia? Mais do que isso. Não pensava em vocês só quando passava por Madagascar. O que pensava quando passava por Madagascar? Pensava no que poderia acontecer se aterrissássemos lá vindo do espaço. Provavelmente as pessoas iriam me ver descendo do céu. Me encontrariam e fariam de mim seu rei. Eu contaria a eles histórias do espaço, das estrelas, do universo. E um pouco sobre como era minha vida na União Soviética. Conta como era a sua vida na União Soviética. Conta pra mim. Eu te amo. Quero que tenha uma vida normal aqui na Terra. Estou tentando. Como aconteceu isso? Vladimir, aqui na Terra é assim. Os objetos caem com a gravidade. Vamos entrar. Eu me sinto tão ridículo.
Alô? Alô. Eu sei que é tarde, eu tô ligando... Porque eu tive um pesadelo com você. Eu sonhei que você estava morto, flutuando dentro da estação toda destruída e que havia cabos cortados flutuando em volta de você, que ficava sem oxigênio. Fico feliz que está aqui na Terra, tinha que te dizer isto. Desculpa, tá, boa noite. O sinal sumiu. Temos um erro. O sistema desapareceu. Precisamos restabelecer logo o sistema. Tentem encontrar a solução. Sistema de telemetria agora. E o sistema eletrônico de rádio? Eu quero saber o que está acontecendo. Eu estou vendo. Todos os sistemas desligaram. Mantenham a calma. Reinicie o sistema. O que pode ter acontecido? Perdemos o sinal e também o controle da estação. Tentou reiniciar o sistema? Tentamos várias vezes. Onde está a estação agora? Sobre o Atlântico. Chamamos o Ministério da Defesa? Ainda não. Os últimos dados recebidos, senhor. Há quanto tempo? 3 horas e 6 minutos. Venha, vamos fazer uma reunião. Valeria, aqui estão imagens do telescópio. Não se pode dizer se é Salyut ou não. E se os americanos abaterem ela? Sim, veremos. E a estratégia de defesa deles, o Guerra nas Estrelas? Tá ligando pro Ministério da Defesa? Não. Estou cancelando o churrasco de amanhã. Telefonista, Ministério da Defesa. A União Soviética perdeu contato com a sua estação espacial orbital. A Salyut 7 é agora um objeto espacial descontrolado, pesando 20 toneladas. Neste momento, ninguém pode prever quanto tempo a estação soviética pode ficar em órbita nessas condições. De acordo com os especialistas, a estação começará a descer bem rapidamente. Neste momento, é impossível dizer onde a estação Salyut 7 irá colidir. Quando e onde esta estação soviética espacial cairá do espaço em direção à Terra? Há grandes chances da estação Salyut 7 cair nos Estados Unidos e pode acontecer a qualquer momento. Peritos afirmam que a estação poderá cair em qualquer cidade. Se a estação cair em uma área povoada, é inevitável haver múltiplas vítimas. A explosão pode destruir uma grande região. O perigo é imenso. Esperamos que os soviéticos resolvam o problema sozinhos. Mas no caso de não conseguirem a tempo, nós trabalharemos em busca da nossa própria solução. Obrigado, Joe, por estar conosco. Não, obrigado. Vamos continuar acompanhando essa história e ver como ela se desenvolve. Camarada Shubin, por favor, me explique como em plena Guerra Fria corremos risco de perder a nossa instalação espacial estratégica. Nossa equipe ainda está trabalhando para determinar o que aconteceu. Isso significa que nós ainda não sabemos o que deve ser feito, é isso? Nós sabemos. Precisamos ir até lá para ver, não é? Então, quando iremos? A estação estará em órbita por mais 3 meses. Temos tempo. Não, nós não temos tempo. Por que a pressa? Temos informações de que a NASA programou o lançamento da Challenger para o dia 30. Faltam 22 dias. Dê uma olhada. Essa é a nossa estação espacial, a Salyut 7. Pesa 20 toneladas e mede 15 por 6 metros. Esse é o ônibus espacial Challenger. O compartimento de carga mede 15 por 6 metros e a capacidade útil de carga é de 20 toneladas. Que coincidência, não? Temos outra coincidência interessante aqui. O novo membro da tripulação da Challenger é nosso camarada francês, Patrick de Bonnel. Ele já foi a Salyut juntamente com Vladimir Fyodorov. Eles ainda são amigos. Bonnel até manda castanhas e queijo fedorento para ele. Patrick, conhece a Salyut 7 tão bem quanto nós. Se os americanos apreenderem a nossa estação, isso será encarado como invasão? Sim, é claro que sim. E teremos que retaliar. Está tentando dizer que eles roubaram nossa estação? Valeria, eu quero que você entenda que não podemos permitir que os americanos interceptem a Salyut 7. Se você não enviar alguém para lá, seremos forçados a abatê-la. Mas
Os destroços provenientes da explosão podem destruir todos os satélites que estão atualmente em órbita, o que nos faria retroceder pelo menos 10 anos. Camarada Chauvin, é uma ordem. Não podemos fazer isso ao nosso programa espacial. Se a estação não for reparada, os seus homens vão derrubá-la no oceano. E eles não vão salvar vidas na Terra e no nosso programa espacial. Nunca ninguém acoplou um objeto descontrolado em órbita. Podemos apressar isso. Faça isso. Prepare a tripulação. Anos atrás, no dia de hoje, a primeira estação espacial Salyut-1 foi lançada em órbita. Sua mais nova versão, a Salyut-7, opera com sucesso em órbita baixa ao redor da Terra. Ela continua operando, como previsto, em modo totalmente automático. Mesmo sem tripulação, todos os sistemas são operados remotamente do centro de controle da missão. No lançamento, pai, o propósito anunciado da Salyut era de testar os elementos do sistema de uma... Os soldados fazem cocô? E conduzir experimentos... Fazem, sim. Científicos. E os pilotos fazem? Como tendo 20 metros de cocô. Os pilotos também. 4 metros. E os cosmonautas? Os cosmonautas também, como todo mundo. Bom, mas os generais não fazem isso. E por que não? Porque eles são heróis da União Soviética. Tá. Ser ocupados. Faça o seu. O primeiro, ou transferência, foi conectado diretamente com a Soyuz 11. Seu nome de aterrissagem. Alô? Oi, Vladimir. É o Victor Alyokin. Oi, Victor. Você está vendo as notícias? Sim, por quê? Você não acha estranho que eles... tenham mencionado o status da Salyut? Victor, tem alguma coisa errada. Senhora Alyokina, entre, por favor. Vladimir, eu te ligo de volta. Camarada Alyokin, espere lá fora. Não posso entrar? Claro que não. Tá bem. De quanto tempo você está? Eu? Cerca de 30 semanas. É, 30 semanas. A estação gira em 2 eixos, a cerca de 1 grau por segundo. Como se acoplar a isso? Fyodorov poderia fazer isso. Só realizaram acoplagem manual Ozovoy, Fyodorov e Plakov. Astokov teve muito treinamento. Vamos parar de supor e colocá-los no simulador. Bom. Então faremos se acoplarem a uma estação rotativa. Você está certo. Valery, ligue para Fyodorov. Os médicos proibiram ele de fazer viagens espaciais. Vamos tentar os outros. Não mordem a isca. Acho que entraram em hibernação. Vamos tomar uma bebida. Pra gente não acabar hibernando também. É uma ótima ideia. Victor, camarada Alyokin! Urgente! Estão sendo chamados a se apresentar ao serviço. Ah. Estamos indo. Bom, acho que terminamos. Me pergunto qual seria a urgência. Os médicos devem ter me liberado. Recolha sua vara, por favor. Você não me falou sobre o médico. E o que tem para falar? Eu passo todas as vezes, mas sempre me colocam na equipe reserva. Ah, qual é? Achou que eu teria inveja de você? Isso também, para ser sincero. Tá de brincadeira? Pensou que eu me sentiria mal se escolhessem você e não a mim? Acha que eu preciso da sua pena? Você nem é um cosmonauta de verdade. Nunca fez uma caminhada espacial.
É só um engenheiro. Saúde. Oi, Victor. Oi. Sua esposa está de quanto tempo, hein? 31 semanas e 3 dias. Vamos dar uma breve parada. 4 dias. 4 dias. 4 dias, é. Então, vai ser pai em breve? Sim. Victor, somos forçados a te colocar na equipe. Obrigado. Olha, queremos que você vá para a Salyut 7. Eu estou pronto. Não é uma visita de rotina. Aconteceu algo? Sim, Victor. Perdemos contato com a estação. A causa é desconhecida. Você a construiu e conhece mais do que qualquer outro. Quem é o comandante? Com quem você prefere voar? Com o Fedorov. Olha, vai precisar ir com calma. Sincronize com a rotação da estação e depois acople-se na porta. Olha só. Se eu me acoplar, você vai ter que mandar uma garrafa de conhaque para minha casa. Se conseguir, te dou uma caixa. Prato feito. Quero que faça sem pressa. Outra vez. Este é o modelo reduzido de rotação da estação. Para acoplar, as rotações da nave devem coincidir com precisão. Teoricamente é possível, mas... na prática, eu tenho minhas dúvidas. Vai, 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 vai. Se nós tirarmos um assento, a nave pode transportar mais combustível, água e comida. Cada grama conta e menos tripulação. É. É mais comida, água e também oxigênio. E menos vítimas, caso alguma coisa aconteça. Isso é impossível. Não pode ser feito, Valerie. Sem chance. Imagine que queira estacionar um carro. Na garagem. Aqui está seu carro. O portão da garagem está aqui. Então ele se move para cá. Para cá, para cá. Com cuidado. Imagine que está lidando com uma mulher. Valerie, eu nunca lidei com uma mulher que girasse em todos os eixos. Eu não acho que alguém consiga isso. Работала свой план. Если даст отказ вторая, мы в Алтае или в Китае. Если третья откажет, здравствуй, Тихий океан. Qual o próximo comandante que podemos testar? Não tem mais comandante. Todos já fizeram teste. Thank you.
Oi, Vladimir. E aí, Valeri, como vai? Como é que você está? Bem, e você? Como vai? Ah, não tão mal, eu acho. Já soube da dificuldade em selecionar uma equipe para Salyut? Sobre o problema de acoplagem? Soube. Você acha que é mesmo possível? A rotação é rápida? É, sim. Mais de um grau por segundo nos eixos. Valeri, você é piloto. Sabe a resposta. Certo. Foi bom revê-lo. Vou ensinar uma nova geração. Ô, Vladimir. E se eu te pedisse para ir até lá? Tá tudo complicado. Podemos tentar. Exame médico, amanhã de manhã. Você vai voltar até o bebê nascer? É claro que vou. O pessoal da missão me assegurou. Vão me trazer de volta à Terra quando você entrar em trabalho de parto. Vou pousar no telhado do hospital. Tá achando isso engraçado? Tô preocupada por você. Eu vou ser rápido. Só vou trocar uma lâmpada e volto com você. Prometo. Não podem mandar outra pessoa trocar uma lâmpada? Sou o melhor engenheiro, sabe disso? Não pediram o melhor engenheiro só pra fazer isso, né? Ora, querida. Tá me escondendo alguma coisa. O que você acha que eu tô escondendo? Alguma coisa que aconteceu lá. Alguma coisa bem séria. E eu acho que todo mundo se recusou aí, menos você. Me conta. O que as grávidas devem evitar? Devem evitar estresse. E como você está? Eu tô bem estressada. Então pode parar, tá bom? Não se estresse. Toma. Leve isso aqui com você. Pro espaço? É. Mas, amor, eu não tô indo esquiar. Não discute comigo, leva. Tá. Dois gorros quentes. Vem aqui. O cardápio, por favor. O Gorbachev está implantando a lei seca. Eu sei. Só um pouquinho. Qual é a ocasião? Vou com o Victor para Baikonur amanhã. Isso é sério? Vamos para o espaço numa semana. Mas está afastado. As coisas mudam. Não conseguem resolver sem mim. A missão envolve acoplagem manual. Eu vou ficar bem. Não se preocupe. Quer saber? Eu quero que você se dane. Nina. Diga o que é de tão bom no seu maldito espaço para amar mais a ele que a sua esposa e sua filha. A espaçonave Soyuz está pronta para o lançamento. Transferir para a fonte de energia a bordo. Instrução entendida. Mastro umbilical do terceiro módulo retraído. Instruções recebidas. Sequência de ignição. Entendido. Sequência de ignição iniciada. Executar 1. Atenção, sequência. Tudo em ordem. Executar 2. Válvulas de segurança fechadas. Ventilação fechada. Motores ligados, mastro umbilical central retraído. Iniciar. Ignição. Atenção, senhores. Intermédia. Principal. Decolar. Atenção,
30 segundos. Altitude estável. Turbinas no máximo. Oscilações persistem. Partida difícil, mas vigorosa. Direção, inclinação e rotação normais. Parâmetros do sistema de controle de lançamento normais. Exaustor da torre de lançamento descartado. Estágio 1, descartado. Motores de reforço lateral desligados. Motores de reforço lateral descartados. Atitude da aeronave estável. Pamir. Atenção, senhores. Precisamos. O que é isso balançando aí? Zarya é o urso olímpico que a minha filha me deu. Ah, um talismã. Indicador de gravidade zero. Temos um visual e contato. Uhum. Pra dar sorte. Cone do nariz descartado. Módulo principal descartado. Módulo principal desligado. Estágio 3 descartado. Meus parabéns, Zarya. Hoje, às 7 da manhã, horário de Moscou, a espaçonave Soyuz T-13 entrou em órbita. O papai tá lá no céu. A tripulação irá se acoplar ao complexo orbital Salyut-7 para executar pesquisas e experiências para benefício da humanidade e todo o povo soviético. Com mais notícias, Karbazov estará no ar às 19h30. Eu ainda não consigo vê-la. Ainda está na sombra da Terra. Câmbio. Vai aparecer à sua direita, 90 graus de inclinação e mais ou menos 10 graus de guinada. Entendido. Ainda nada. Ali está. Eu estou vendo. Pode virar a nave para podermos ver? Estou fazendo a mira. Está ela. Também estamos vendo. Vão até ela, rapazes. Estamos a 1.600 metros. Então vai levar uns 5 minutos. Aproxime-se a 200 metros e corte o motor. Entendido. Reduzimos a velocidade? Ainda não. Reduzindo velocidade lateral a uma razão de 2 metros por segundo. Zarya, estão vendo? Estamos sim. Rotação vertical de 1,5 graus por segundo. Está acima de nossa estimativa. Vocês podem ver os painéis solares apontados para diferentes direções? Sim. Sim. O que acha? Não dá para saber ainda. Alguma ideia? Precisamos de algumas imagens para analisar melhor. Estamos fotografando. Pamir, atenção com o combustível. Tem apenas 3 tentativas de acoplagem. Entendido, Zarya. Também precisamos de combustível para voltar. Sim.
Boa sorte. Pamir, iniciar a acoplagem. Vamos lá. Aproximando para o rendezvous. Estendendo a sonda de acoplagem. 32 metros até a escotilha. Tentativa de acoplagem. Contato, tenho contato. Por favor, vamos lá. Sem contato. Recua, recua! Calma, calma, tá tudo sob controle. Vocês bateram forte? Não tanto. Foi em baixa velocidade. Tá bom. Pamir, vocês estão prestes a entrar na sombra das ondas de rádio. Descanse um pouco enquanto pensamos aqui. Na espera. Tá copiado. No aguardo. Faremos uma inspeção geral. De acordo? Sim, de acordo. Tá certo. Se nos deslocarmos a 35 centímetros por segundo nos últimos 11 metros, vai dar exatamente um quarto de volta. Aí, então, vamos alcançar a escotilha. O que está fazendo? Estou mirando. Acertando a velocidade. Foi ideia sua, não foi? Não temos autorização. Está tudo bem. É apenas um ensaio. Você ouviu as instruções. Nós vamos ao voo de inspeção. Tá bom, então. A rotação da estação ao longo do eixo é estável. A velocidade proposta de acoplagem é de 15 centímetros por segundo. Isso leva a crer que não é suficiente para a nave igualar a rotação da estação. Tentando igualar a rotação. Encontre nosso alcance e diga. Verifique a leitura do sistema de acoplagem. Victor, é só um ensaio. Também veremos a estação mais de perto. A velocidade deve ser aumentada em 3 vezes e não reduzida. Isso pelo menos em 35 centímetros por segundo. Sistema pronto? Sistema pronto para acoplagem. Então vamos lá. De 10 metros, a 35 centímetros por segundo. Velocidade mantida.
essa velocidade, se falharem a acoplagem, vão colidir na estação. A 35, perderemos a nave. Porcaria, temos que abortar a missão. Isso é perigoso. Eu sei, Victor, mas agora cada centímetro conta. Um pouco à direita, um pouco à esquerda, acima, abaixo e nós falhamos, entende? Estamos arriscando. Vem, querida. Me dá um beijo. Devagar, podemos ter um acidente. Nós temos contato. Temos a captura mecânica. Iniciando o engate. Victor. Agora podemos relaxar. Por que perder tempo voando ao redor? Você é completamente maluco. Mas acoplamos. Eu me recuso a prosseguir nessa missão com você. Victor. E você tem outra escolha? Valerie? Valerie, temos contato. Segura aí. Pamir está ouvindo? Zarya, aqui é Pamir 1, copiando alto e claro. Como estão se sentindo? Ótimos. Pamir, escutem. Nós conversamos aqui... Já tem o quadro da situação? Ainda não. Nós já acoplamos. Acoplamos como? A nave Soyuz T-13 acoplou com sucesso na estação Salyut 7. O acoplamento está completo. Aqui é o comandante da nave Pamir 1 reportando. Mas que negócio é esse? Estamos prontos para testes de pressão e transferência para a estação. Estão escutando bem, Zarya? Câmbio. Vocês são incríveis. Não temos que nos preocupar. Muito bom. É melhor trocar a sua camisa. Conseguimos. Parabéns. Parabéns. Muito bom. Parabéns. Parabéns. Eu achei que não ia dar certo. Parabéns. É isso, camarada. Pamir, parabéns pelo ótimo trabalho. Mas de agora em diante, vamos trabalhar em equipe, tá? Entendido, senhor. Preparar a transferência para a estação. Estamos na câmara de vácuo. Tudo normal aqui, prontos para entrar na estação. Devo abrir a escotilha? Valerie. Espere um momento. Victor, como os americanos dizem, espera. Aguenta aí, meu irmão. Pamir, podem entrar. Zarya, escutamos bem, câmbio. Pamir 2, entre na estação. Pamir 1, recue. Zarya, por que eu não posso ir? Não pode. Pamir 2, entre sozinho. Pessoal, nós vamos entrar juntos. Vladimir, se alguma coisa acontecer a você, o Victor não conseguirá despachar a estação no oceano. É uma precaução necessária que deve ser tomada. Sim, senhor. Fecha a escotilha, Vladimir. Vamos. Pessoal, se alguma coisa der errado comigo, podem me jogar no Oceano Índico. Eu sempre quis ir pra lá. Coqueiros, bananas. Deixe os coqueiros pra depois. Sim, senhor. Abra um pouco a passagem. Abrindo.
Mamir 2, qual é a pressão? 670 milímetros. Tá chiando um pouco. A pressão tá caindo. Vou abrir um pouco mais. E está caindo. Valerie? Hã? O que está acontecendo? Prossiga. Prosseguir? Entendido. É crítico. Não prossiga. Victor. Victor! Feche a escotilha! Zarya, não consegui ouvir vocês por causa da diferença de pressão. Pamir 2. Onde está agora? Aqui é Pamir 2. De dentro da estação. A pressão está equalizada. Mas tem gelo aqui. Como assim? Tem certeza que isso é gelo, Victor? Tá bastante frio aqui. Qual a leitura nos medidores? Tá marcando 530. Tá bom. Tenta acender a luz. Fala comigo. Acendeu a luz? Pamir 1, Vladimir, responda. Claro. Estou congelando aqui. Está dentro da estação? Sim, na estação. Primeiras impressões? Tem neve por todo lado. Tá brincando. Que tipo de neve? Consegue determinar? Isso parece neve normal. Mais de 1 centímetro de espessura. Rapazes, verifiquem dentro dos painéis. Tem muito gelo dentro. A estação virou um congelador gigante. Mas de onde poderia vir o gelo? Acho que o tanque de água rompeu. Qual é a temperatura? Não dá pra gente saber. O termômetro pifou. Cospe em alguma coisa. Congelou? Sim, congelou. Confirma pra mim. Cuspiu na janela? Ele cuspiu em mim. Só que errou. Pamirs, voltem à nave. Eu quero que vocês descansem um pouco. Vocês não dormem há 24 horas. Sim, senhor. Lar doce lar. Sejam bem-vindos. Você escreveu isso? Não, foi a Svetlana. Fui pescar recentemente e quase mergulhei um rádio novo na água. Um rádio portátil. Pifou? Sobreviveu. Sorte sua. Sobreviveu porque estava desligado. A mesma ideia se aplica à nossa estação. Se tivesse sido molhada, daria um curto-circuito e não poderia mais ser recuperada. Mas se ficou sem energia e depois foi molhada, então tem uma chance. Então, camaradas, alguma ideia? Não tenho o que fazer. Então, basicamente, virou uma sucata de metal. Eles podem tentar recuperá-la, se houver tempo. A única coisa que eu consigo imaginar é que, para descongelar a estação, precisariam de pelo menos 2 dias. Quando o gelo derreter, o equipamento ficará molhado. E eles terão que secá-lo. E depois disso tudo, checar todos os eletrônicos, é isso? Ali, quem conhece o equipamento como a palma da mão dele, eu nunca vi igual. Eles têm suprimentos para 10 dias. Ótimo, 10 dias deve chegar. Eles não sobreviverão. 10 dias, eles estarão trabalhando numa temperatura congelante. Eles podem se aquecer na nave, doutora. As escotilhas estarão abertas para permitir a entrada de oxigênio. Com a diferença de temperatura, a nave vai esfriar. Não vão aguentar uma semana. Nenhum russo tem medo de frio, minha senhora. Valeri, você é russo. E? Imagine trancarmos você em um galpão no frio de inverno e te darmos comida congelada. Quanto tempo você aguentaria? Diz pra mim. Sinceramente, não sei. É complicado. Um dia? 5 dias?
Amirs, na escuta. Zarya, ouvimos claramente. Positivo. Tivemos uma conversa aqui e concluímos que devemos soltar a estação no oceano e trazê-los de volta são e salvos. Zarya, já que estamos aqui, peço que nos dê pelo menos 2 dias. 2 não serão suficientes. E o risco é muito alto. Valerie, me escute uma coisa. Se você estivesse aqui em nosso lugar, você voltaria para a Terra? 2 dias. Valerie! 2. Pamirs, é o seguinte. Vocês têm 5 dias. Se no 6º dia não tivermos solução, vocês soltam a estação e voltam para casa. Sim, entendido, senhor. Câmbio e desligo. Esta semana, como foi anunciado, os russos enviaram uma missão espacial de resgate para salvar a estação espacial desativada. Tem fluxo de ar? Sim. Estou respirando o ar fresco da montanha. Especialistas americanos dizem que as chances de sucesso são escassas. Que frio horroroso. Porque exige um nível tecnológico muito superior, ainda não alcançado pelo homem. Natasha, dá uma olhada. Em cada órbita, a temperatura cai 0,2 graus. Quero que todos os noticiários anunciem que tudo corre bem com nossos cosmonautas. Especialistas afirmam que a operação está condenada ao fracasso. Eu cuido disso. Isso significa que os astronautas poderão morrer. Duvido que os norte-americanos se convençam. Então precisamos ser mais convincentes. A órbita da estação espacial cobre todo o território norte-americano. É possível que a estação soviética tenha armas a bordo, talvez até nucleares. Se houver colisão, as consequências podem ser comparadas aos danos causados em Hiroshima. E poderá ser assim. Camarada General, os norte-americanos estão prestes a lançar o Challenger, com um compartimento de carga completamente vazio. Zarya, vamos conectar as baterias diretamente aos painéis solares e reorientamos ao Sol. Dessa forma, podemos carregar as baterias e aquecer a estação. O volume da estação é de 80 metros cúbicos, 40 watts por metro cúbico, dá 3,2 kW. Teremos metade disso no máximo. Ao menos um dia para a temperatura subir até os 3 graus. E não vai ficar mais quente que 5, infelizmente. Como sorte no inverno. Nada mal. Iniciando reorientação. Muito longe. Vire à esquerda. Victor, não estou dirigindo um carro aqui. Esquerda em relação a quê? Ao sol, claro. E desacelere um pouco. Ouviu? Pare, trave. Prontinho. Tá funcionando. Põe a mão. Está aquecendo. Bom trabalho, engenheiro. Em traje espacial. Minha nossa. Que espetáculo. Está frio. Vamos tentar uma coisa.
Isso é mais eficaz. Não deixem água dentro da nave do equipamento. Estamos atentos. Eu sou o atacante e o Victor é o goleiro. Vamos sugar a água para o módulo de serviço e depois retirar. Adoraria ter uns ajudantes e uns panos de chão. Desculpe, não podemos atender o seu pedido. Que tal uma música para melhorar o nosso humor? Vou ter música num instante. Para pano de chão, rasgue algumas roupas. Deve haver macacão, blusões de laboratório, etc. Vladimir, quanto de água tem aí? Valerie, como eu posso dizer? Aqui tem água pra caramba. Positivo. Aqui vai a música. Valerie, podemos ouvir outra coisa? Mas é claro. Estávamos só brincando. Ah, sim. Agora sim. Isso é muito melhor. Vladimir? Sim. Vamos testar a ventilação. Certo. Acho que tá seco. И как часы затмения, и как часы затмения, ждем света и земные, и видим сны. Опа. Виктор, fecha a escotilha. Agora, fecha a escotilha. Oh, meu Deus. Vocês retiraram a água? Quase toda. Mas estamos ficando sem panos de chão. Até usamos algumas roupas nossas. Tá quente dentro da nave? Mais quente que dentro da estação. Está suportável. Verifiquem suas temperaturas com frequência e tomem as vitaminas. Ok, vamos fazer isso. Cuidado com a queimadura de sol. Qual a temperatura? Normal. 36.6. E qual a sua? A mesma coisa. Victor, dá uma olhada naquela pilha de sacos em cima do assento. O que será que tem? Que engraçado. Vai logo. Abre. Como contrabandeou isso? Com minha experiência no espaço, poderia contrabandear um macaco. Meu Deus do céu. E aí? Toma um drink? Pra aquecer.
E quanto à proibição? Não estamos na Terra. Então estamos isentos. Mas aqui é território soviético. Não vejo nenhum policial voando lá fora. Eu também não. Então vamos beber mais. Vladimir, tem mais alguém aqui além de nós dois? Uma barata. A primeira no espaço. Então não estou alucinando por causa do CO2. O que faremos com ela? Se tivesse na Terra, esmagaria ela. Não vamos matar nossa compatriota. Quer beber com a gente? Compatriota. Me diz, estamos lutando pelo quê? Por que arriscamos a vida deles? É um pedaço de metal. 20 toneladas de metal. É pela reputação da cosmonáutica soviética. É. Vladimir Komarov, Yuri Drobovsky, Viktor Patsayev, Vladislav Volkov, penso neles todo dia. E sempre que penso sobre o que poderíamos ter feito para trazê-los de volta. Isso é reputação. Nós não poderíamos salvá-los. Saber disso não me ajuda. O que devemos fazer agora? Eu não estou lá. Não posso ver o que eles veem. Só ouço a voz deles durante os 20 minutos a cada uma hora e meia, no meio da estática. Você poderia tomar a decisão correta de... traga-os de volta. É a decisão correta? Eles são nossos melhores homens. O que eles estão fazendo agora é a vocação deles. É uma honra para eles... bom, elevar a honra do país. A estação não é só um punhado de toneladas de metal. Pamir, na escuta. Zary, ouvimos com clareza. Câmbio. Como está indo? Estamos secando os componentes dos circuitos elétricos. Ainda tem muita água? Sim, escoando pelas fendas. Estamos secando gota a gota. Pamir, descansaram? Sim. Descansamos. Voltem para a nave. E vê se dormem. Não podem trabalhar sem descansar. Não há tempo para descanso. Tem muito o que fazer aqui. Precisamos continuar a resolver o problema da água. Isso é uma ordem. Tudo bem. Mas primeiro vamos verificar os circuitos. Pessoal, como foi o jogo do CSKA ontem à noite? O CSKA o quê? Ah, tá. Vamos descobrir o placar e depois diremos. Valeri! Depois. Valeri, fala comigo. Ambos estão com a temperatura alta, precisam tomar antibióticos. E também um chá quente, Valeri. E descanso na nave aquecida por ao menos 24 horas. Minha filha, eles estão quase acabando. Após verificar os circuitos, eles terão tudo. Chá quente, descanso, balinhas, o que você imaginar. Você tá entendendo o que eu tô falando? Tá, eu entendo. Vladimir, como tá aí? Eu achei. O verde é o negativo. Certeza? Tenho certeza. Certeza absoluta. Zarya. Verificamos todos os sistemas de suporte de vida. Aquecimento, purificação de água, regeneração de oxigênio. Tá tudo operante. Pegue.
Estamos a ponto de conectar o bloco de bateria aos painéis solares para carregar. Temos contato. Estamos reorientados? O sensor solar tem que encontrar o Sol para posicionar os painéis solares. Consegue ouvir as engrenagens? Não ouço nada. É uma pena que o estéreo não funcione. Dentro tá tudo normal. Melhor fazermos uma caminhada espacial para ver se o problema tá lá fora. Atividade extraveicular. Na próxima comunicação. Desligo. Escotilha aberta. Pressão do traje normal. Ótimo. Agora estou do lado de fora. A fotografia da estação mostra uma pequena deformação do sensor solar. Inspecione o primeiro. Entendido. Estou indo até ele. Fique à esquerda do painel solar central. Entendido. Mantendo-me à esquerda. Tudo parece bastante familiar. A mesma terra, o mesmo sol. Sim, ainda estão lá. Os painéis parecem muito desgastados, como velas de um barco depois de uma volta ao mundo. Danos causados pela poeira cósmica é normal. Continue movendo-se em direção ao sensor. Entendido. Movendo. A superfície do casco está corroída. Nossa menina está ficando velha. É muito cedo para isso. Está acima do módulo de controle? Sim, vou em direção ao módulo de controle. Consegue ver o sensor? Ainda não, estou a caminho. E a pressão do traje? Está normal. Zarya, é isso. Encontrou? Sim. Acho que o problema está aqui. Victor, você estava certo. Sobre o sensor? Sim. A proteção do sensor solar está dobrada e pressionada contra o casco. O que pode ter acontecido? Há alguma marca no casco? Pode apostar. Queria que visse isso. Há uma cavidade de 3 dedos de largura na frente do sensor. Um asteroide? O que mais poderia ter sido? Parece um para-choque amassado depois de uma batida. Consegue desengatar a fuselagem? Eu acredito que não será possível. Os parafusos estão presos por dentro. Consegue tirar? Com o martelo? Duvido que seja possível. O metal é muito espesso. Diga aos técnicos para recriarem isso na maquete da estação. Eu farei isso. Tá bom, pessoal. Sabemos o que causou. Agora temos que pensar na solução. Volte para o interior. Como já estou aqui, continuarei a inspeção. Ainda tenho muito oxigênio. Não faz sentido voltar agora. Pensem bem. Discutiremos a solução na próxima comunicação. Entendido, câmbio? Pamir, você está me ouvindo? Zarya, atenção. Aqui é Pamir 1. Câmbio. Victor, está ouvindo a Zarya? Victor, fale comigo. Câmbio.
Pamir 2, aqui é Pamir 1. Está ouvindo? Câmbio! Victor! Pamir 2! Victor! Zarya, tem fogo dentro da estação! Zarya, tem fogo dentro da nave! Victor, vista o traje ou vai se queimar! Anda logo! Victor, desacople a nave! Feche a escotilha e solte-a! Faça isso ou a estação pegará fogo! Assuma o controle, amigo! Eu estou vendo você. Por que não está dormindo? A pergunta é... Por que não está na cama? Aqui é Zarya, câmbio. Pamir, na escuta. Vladimir, Victor, podem me ouvir? Não está adiantando nada. A estação está na sombra do rádio. Bem, camaradas, é hora de tomarmos uma decisão. Esperaremos até a próxima comunicação. Já chegamos a 8 horas. Por sua causa, não tivemos tempo para preparar. Então agora vamos esperar o tempo que for preciso, entendeu? A decisão foi sua de fazê-los ficar na estação em vez de trazê-los de volta. Você os matou. Pare com isso. Segura aí, segura aí. Parou, parou. Farei com que você seja responsabilizado por isso. Não ligo para o seu título de herói da União Soviética. Duas vezes herói. Eu assumo tudo se precisar. Vai precisar. Volta. Volta para o trabalho. O ônibus espacial americano está sendo transmitido. Coloco na tela grande? Qual a diferença desse para os que já vimos? Em posição e aguardem. Ah, eu vou com você.
Victor, como se sente? O ônibus foi lançado pelos americanos. Você está muito queimado, Victor. Sim, estamos checando. Apogeu 52.555 quilômetros. Perigeu 25.554 quilômetros. Temperatura interna é de 0 graus centígrados. Pamirs, pode falar. Aqui é Pamir 1. Pamirs na linha. Pamirs, fale com a gente. Pamirs, fale com a gente. Oi, Vladimir. O que que houve? Já se passaram 9 horas. Tivemos um incêndio dentro da nave. Victor a despressurizou. Estamos dentro da estação. Victor está bem? Ele está com queimaduras. Ele está consciente? Sim, consciente. Mas inalou muita fumaça. E por acaso você consegue entrar na nave? Consigo. Estou preocupado com o Victor. Escuta, Vladimir. Dê a ele 2 cápsulas de MP24 e 1 cápsula de BK-12. A cada 6 horas, entendeu? Entendido. Valerie, isso é o que eu vejo. A estação de fornecimento de oxigênio queimou. Acho que houve uma ignição do cartucho. O sistema de ventilação não está mais funcionando. Quase não tem ar por aqui. Por acaso ainda tem alguma coisa funcionando? Estou verificando. A central de processamento está inoperante. Sem resposta aos comandos. A fiação derreteu? Derreteu quase tudo. Eu temo que agora não poderemos mais pousar a estação no oceano. Não temos controle da nave. Positivo. Vamos pensar numa maneira de trazê-los de volta. Não podemos deixar os americanos assumirem o controle da nossa estação. É claro que não. Sabemos suas intenções. Não podemos deixar que a nossa tecnologia de ponta caia nas mãos deles. Para isso, temos que abater a Salyut antes que os americanos cheguem. Camaradas, tem ciência que nossos cosmonautas ainda estão lá? O que podemos fazer quanto a isso? Me deem 3 horas. Abriu a unidade de controle? Abri. Tá toda derretida dentro. Mal sinal. Desligue antes das baterias acabarem. Tô desligando. Ouviu isso? Isso o quê? O som de acoplagem. Victor, do que você tá falando? Vamos abrir a escotilha. O ônibus chegou. Victor, o quê? A nave americana. Eu vi a nave. Vamos nos levar de volta pra Terra. Victor, você está louco. Eles não podem se acoplar conosco. Eles acoplaram. Victor, não. Não tem nada lá fora. Não abra a escotilha. Eu ouvi o som de acoplagem. É sua imaginação. Você deve estar alucinado pela falta de oxigênio e por causa dos analgésicos. Me solta! Você tá querendo morrer, mas eu quero viver. E na Terra, tá me ouvindo? Larga a alavanca! Não abra! Fique longe de mim! Ai. Não tem ninguém aí! Não tem ninguém! É a sua imaginação, isso acontece! Uma vez eu pensei ter visto anjos, mas não tinha visto ninguém. Você lembra que trouxe castanhas para minha festa? Lembro. O que tem de especial nelas? Não entendo. Castanhas têm gosto de barata. Eu também não sei.
Tecnicamente é possível a desacoplagem manual. Os parafusos explosivos são ativados mecanicamente, sem eletrônicos. Quando começa a descida? A uma altitude de 180 km para o perigeu. Em 4 órbitas, eles vão entrar na atmosfera e começarão a cair rapidamente. Aham. Quanto tempo vai demorar? 68 horas e 40 minutos, com margem de erro de 20 minutos. Onde vão pousar? É, nesta área aqui, aproximadamente. Aproximadamente em todo o Oceano Índico? É o que podemos calcular. Valeri, que é? Talvez eles não consigam. Por quê? Eles usaram muito oxigênio no reparo da atmosfera da estação. Restam 5 tanques, cada um dura 4 horas, isso dá um total de 20. Mas os grandes tanques de ar que duram 40 horas e mais 8 horas com máscaras de gás. Então são 68 horas no total, ou seja, 34 horas por pessoa. De quanto ar eles precisam? 2 vezes mais, é tudo que eles têm. Isso é tudo que eles têm? E daí? Comecem a pensar, pensem! Digam pra eles pra olharem tudo e checarem cada tanque vazio, cada respiração, cada molécula de oxigênio conta. Valeri, nós já checamos tudo. Só podemos trazer uma pessoa de volta. E sem garantia, devido ao pouco oxigênio. Há o suficiente para um deles. Pode repetir? Eles têm 8 ampolas de Omopon. Ela reduz o ritmo da respiração e o consumo de oxigênio. Podemos trazer um deles de volta. E quem é que vai viver? O comandante é o último a abandonar a nave. Essa é a regra. Eles precisam desacoplar a Soyuz às 17h34. Eu devia falar com eles agora, para que tenham tempo de se preparar. Fala com eles do meu escritório. Vladimir, Victor, estão me ouvindo? Zarya, aqui é Pamir 1. Estamos na escuta. Como o Victor está? Está consciente. Ele pode nos ouvir? Não, não pode. O tempo é crucial, então serei breve. Tem pouco oxigênio. O suficiente só para retornarem à Terra. Me ouviu? Sim, ouvi. Ponha todo o oxigênio na nave e desacople o Victor às 17h34 e 40 segundos em ponto. Entendido? Entendido. Farei isso. Ele vai pousar no Oceano Índico, como pedido. O navio está indo para lá. Quanto foi o jogo do CSKA? Ganharam do Spartak. 2-1. Isso é ótimo. Bom, então até mais. Vladimir, me perdoe. O que você pensou quando sobrevoou Madagascar?
Perguntei-me o que aconteceria se eu pousasse lá vindo do espaço. O povo local provavelmente me viria descendo do céu, me encontrariam e fariam de mim o seu rei. Eu contaria a eles histórias sobre o espaço, sobre as estrelas, o universo e um pouco sobre como era a minha vida na União Soviética. Conta pra mim como era a sua vida na União Soviética. Conta pra mim. Tinha filha, esposa, futebol e a edificação do comunismo. É, isso parece bem chato. Se comparado com a vista do continente africano do espaço. Mas eu amo a minha vida. Nina. Oi. Como vai? Oi. O que aconteceu? Você precisa falar com ele. Uhum. Com licença. Oi, Nina. Olá, Shubin. Houve um problema, então nós vamos... Quando podemos falar com ele? Estão na linha. Bem. Vai beber um café, então. Quero café. Pamir, estão me ouvindo? Positivo, Zaré Câmbio. Vladimir, a Nina está aqui. Ela quer falar com você. Nina, você está me ouvindo? Sim. Estou te ouvindo. Obrigado por fazer isso. Como está a Olha? Ela está aqui. E quer falar com você. Oi, papai. Onde você está? Oi, amorzinho. Papai, fala. Onde você está? Estou muito, muito longe. Tá no céu? Isso, no céu. Você vai voltar logo? Preciso acabar uma coisa aqui primeiro. Tá bom, fico te esperando. Volta logo. Você está me ouvindo? Eu te amo muito. Eu também te amo muito. Volte para mim.
Já é difícil respirar aqui. Por que tá fumando? Victor, chegou a hora de desacoplar. Você vai para casa. Tome uma dose de Omnopon a cada 8 horas. Dessa forma, prolongará o suprimento de ar. Sabe desacoplar manualmente, não? Você pousará no Oceano Índico, exatamente como queria. Por que não podemos ir nós dois? Não tem oxigênio para dois. Eu não vou sozinho. Bobagem, sua esposa dará à luz. Eu falei que não vou sozinho. Isso é uma ordem! Estamos perdendo tempo. Escuta, devíamos ir lá fora, quebrar a merda da proteção do sensor. As baterias vão carregar e nós vamos ter eletricidade. Com o regenerador de oxigênio funcionando, podemos esperar pelo resgate. Só precisamos quebrar ele. Como vai fazer isso? Com uma marreta, é isso? Acho que devíamos pelo menos tentar. Sabe muito bem que nós falhamos. Nenhum de nós irá sobreviver. Logo vamos atingir o nível emergencial de oxigênio. Entende isso? É, eu sei disso. Então volte para casa. Se eu voltar sozinho, como acha que vou explicar isso ao meu filho, Fyodorov? Como acha que eu vou explicar para sua filha? Não segure a grade muito forte, ou suas mãos vão doer. Como sabe que eu tô segurando forte? Porque eu segurei assim na minha primeira caminhada espacial. E minhas mãos doeram. Confortável bastante? Sim, ótimo. Como na Terra. Victor, estou girando um pouco. Me segure também deste lado. Melhor assim? Sim, obrigado. Consegui soltá-lo. Parece igual a antes. Ah.
Vamos entrar na sombra da Terra. Vai ficar bastante frio. É o fim, Victor. É o fim. Vamos voltar para dentro da nave ou ficamos aqui? Você já parou para pensar por que os cosmonautas sempre têm filhas? Eu já. Isso é verdade. Não importa quanto somos masculinos, sempre teremos filhas. Bom, é. Talvez porque as meninas sejam mais legais. Não tenho dúvida quanto a isso. Imagino que minha Lilia está passando agora. Talvez já esteja em trabalho de parto. Se eu pudesse ver meu bebê pelo menos uma vez. Não, Victor. Uma vez não é o suficiente. Tá certo. Uma vez não é. Vamos desligar a estação. Fizemos tudo o que podíamos. Você também. Meu pai transportava madeira num caminhão. No clima frio, as correntes se partiam. Quanto mais baixa a temperatura, mais quebradiço fica o metal. Se conseguirmos baixar a temperatura do sensor até pelo menos menos 100 graus centígrados, talvez dê para quebrar. Vamos tentar, temos tempo até o sol nascer. Combinado. Yeah.
Obrigado. Rapazes, estão me ouvindo? Nós temos imagem de vocês, estamos vendo. O que estão fazendo aí? Zarya, aqui é Pamir 1, ouvimos claramente. Estamos consertando a estação. Na verdade, acho que já terminamos. Dois cosmonautas soviéticos sobreviveram à estação espacial. Especialistas concordam que os cosmonautas soviéticos fizeram o impossível. A estação está de volta e pode continuar a receber navios. De acordo com relatórios oficiais, a estação deve receber equipamentos de um navio de carga. E mais uma vez, os russos provam seu heroísmo ao mundo. Esta é uma grande vitória para a ciência espacial. Pamir, na escuta. Falem comigo. Como está a Lilia? Ela está bem. Teve uma menina. Meus parabéns. Agora é um cosmonauta de verdade. Dedicado a todos os heróis da exploração espacial. Корабли постоят и ложатся на курс, но не возвращаются сквозь непогоду. Не пройдет и полгода, и я появлюсь
чтобы снова уйти, чтобы снова уйти на полгода. Не пройдет и полгода, и я появлюсь, чтобы снова уйти, чтобы снова уйти на полгода. Возвращаются все, кроме лучших друзей, кроме самых любимых и преданных женщин. Возвращаются все, кроме тех, кто нужней. Я не верю судьбе, я не верю судьбе, а себе еще меньше. Возвращаются все, кроме тех, кто нужней. Я не верю судьбе, я не верю судьбе, а себе еще меньше. И мне хочется верить, что это не так, что сжигать корабли скоро выйдет из моды. Я, конечно, вернусь, весь в друзьях и в мечтах. Я, конечно, спою, я, конечно, спою. Не пройдет и полгода. Я, конечно, вернусь, весь в друзьях и в делах. Я, конечно, спою, я, конечно, спою. Не пройдет и полгода. Не пройдет и полгода. Не пройдет и полгода. Está tudo em ordem, Vladimir? Estamos na imagem? Sim, ótimo. Você consegue respirar? Ótimo, a condensação não é visível. Agora eu preciso que tirem seus gorros por um minuto, porque não podemos mostrar vocês usando esses gorros. Tudo bem, pessoal. Se vocês têm alguma coisa para falar, estamos prontos. Thank you.
Música